A Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu Brasileiro, CBJJB, realizou no dia 28 de maio de 2023, no Clube de Subtenentes e Sargentos do Exército, localizado na Vila Militar na cidade do Rio de Janeiro, o Campeonato Estadual de Jiu-Jitsu Social Fight, e contou com centenas de atletas e academias de todo o estado. A CBJJB, sob presidência do grande mestre Hélio Fadia, renomado personagem da história do Jiu-Jitsu mundial, mais uma vez destacou os valores sociais e culturais que o Jiu-Jitsu empreende nas vidas de todos os praticantes e amantes do esporte. Hélio Fadia relata sua avaliação sobre o evento e o futuro do Jiu-Jitsu através desta nova Confederação do Esporte Jiu-Jitsu. A Confederação de Jiu-Jitsu Brasileiro é uma entidade que quer fazer do Jiu-Jitsu mais que um esporte olímpico. Um esporte acessível, e oferecer oportunidades a todos praticantes que por seus motivos não têm condições de participar de campeonatos que custam muito caro. Em outras entidades os mais humildes não têm vez, já que para isso devem escolher entre colocar comida na mesa ou permitir que seu filho lute um campeonato desses aí, de alto custo. Uma coisa que me deixa triste é ver crianças vestidas de kimono na rua vendendo doces para pagar o campeonato. É algo que infelizmente acontece mesmo, e isso tem que mudar. Nossas competições, sem perderem nada para qualquer outra entidade, e contando com uma equipe empreendedora, procuramos refletir os gestos nobres de minha família, a herança de um jiu-jitsu comprometido, deixada pelo meu pai e pelo meu tio Osvaldo Fada. Desde os anos 40, a Academia Fada de Bento Ribeiro já oferecia gratuitamente de forma social o jiu-jitsu que outrora era exclusividade da elite social. Nossa família sempre viu no jiu-jitsu uma forma de ser proativo na sociedade, de dar dignidade aos menos afortunados. Nunca visamos grana nem status, todo nosso trabalho é voltado ao bem-estar social e qualidade de vida, em especial aqueles que não têm condições e os deficientes. Este trabalho é a continuidade de todo o sonho de nossa família no Jiu-Jitsu. Com uma entidade forte e segura de que nossa marca é a honestidade do trabalho, temos conquistado a cada dia mais credibilidade e respeito de todos os segmentos. Como podemos ver esse campeonato estadual hoje, ai? A expressão de alegria e felicidade das pessoas, os gestos de carinho e gratidão mútua. Algo tão difícil de se ver hoje. É evidente que precisamos melhorar muito, principalmente nesse sistema de tecnologia. Eu sou de uma época que nem existia chave de lutas, era o professor olhar para um e para outro, ver se era compatível, e muitas vezes não era, e colocava os caras para lutar. Depois foi as chaves escritas à mão. Agora tudo é tecnologia. Estamos muito felizes com o sucesso de nosso trabalho e pretendemos ainda esse ano realizar o brasileiro e internacional. Mas tudo no seu tempo, hoje deu tudo certo, todos foram para suas casas bem e ninguém se machucou, o resto a gente vai ajeitando. Desde já agradeço a todos os nossos competidores e academias e deixamos as portas da CBJJB abertas a todos os profissionais, atletas e simpatizantes do esporte para cada dia melhorarmos. Gostaríamos de agradecer a todos que colaboraram com o sucesso deste evento, principalmente as academias. Esquadrão Nogueira, comandada pelo amigo e professor Alex Nogueira e equipe. Dragões Esfeza Fadda BJJ,
comandada pelo amigo e mestre Genilson da Costa, Lúcia Sandman e demais professores da academia. R.E.T. Bush em KNBJJ. Comandada pelo mestre Ricardo Egide e sua vasta equipe distribuída em todo o Rio de Janeiro. Equipe Pegada de Gorila. Comandada pelo professor Gregório e seus dirigentes de projetos sociais espalhados pela cidade do Rio de Janeiro. Projeto Superação BJJ. Comandada pelo amigo e professor René Luiz e toda a sua equipe. Centro de Treinamento Paulo Gomes. Comandado pelo amigo e irmão, grande mestre Paulo Gomes junto ao professor Moisés e sua equipe. Academia Meireles Brazilian Jiu-Jitsu. Comandada pelo amigo e professor Meireles e demais membros de sua valorosa equipe. Projeto Boa Guarda. Projeto social da Guarda Municipal do Rio de Janeiro. Comandada pelo professor Luiz Cláudio Afonso Ribeiro, tem como base o professor Laureano e o instrutor Reinaldo Naldin. Equipe TH Bechelle Brazilian Jiu-Jitsu. Comandada pelo professor e pastor Paulo Henrique de Lima Bechelle e sua família. Projeto Social Garras de Águia. Comandada pelo instrutor Edinaldo, realizando um lindo projeto social aos mais necessitados. Escola de Jiu-Jitsu Tradicional Mitsu Maeda. Comandada pelo mestre Willis Lucas Filho, tendo como principal professor o faixa preta André e seus filhos como representantes da equipe. Projeto Sócio-Humanitário Laços de Ouro. Comandada pelo filho de Elinho Fada, o professor Hélio Fada, o Xuxo, com um projeto social na Baixada Fluminense. Academia Ata Brazilian Jiu-Jitsu. Comandada pelo amigo e mestre Aldemir Tavares Rosa. Academia EX Fighting. Representada pelo professor Jonas e sua equipe. Equipe Aliados. Comandada pelo amigo e professor Luciano Mendes. Escola Fada Bento Ribeiro, sede nacional do Jiu-Jitsu Fada. Comandada pelo grande mestre Elinho Fada, sob gestão do professor Alexandre Paiva, William Caetano, Júnior Freitas e mestre Celso Pereira. Mais uma vez, a Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu Brasileiro exalta e enaltece a todos que em nós confiaram a vida de seus filhos e academias.